Salve rapaziada, tá precisando comprar aquele crack, montar o time dos sonhos ou quer vender as suas coins? Os melhores preços você encontra na Safecoins, com segurança e rapidez na entrega e o melhor, eles cobrem qualquer preço do mercado. Vai na Safe no primeiro link da descrição. Salve rapaziada, Vitão mais uma vez aqui no canal trazendo mais um vídeo e mais um hype pra vocês. Mais um dia de conteúdo no Future Stars. Hoje é sabadão. Vamos entrar dentro do Ultimate Team e vamos ver o que tem de novidade. Objetivo, jogadores, vazaram Baggio, Cannavaro. O que vem hoje pra gente fazer dentro do Ultimate Team? Será que tem alguma melhoria legal, alguma coisa? Eu tô com algumas cartas penduradas. Se vier o Cannavaro, tô pensando seriamente em fazer, já que eu tô precisando de um zagueiro e seria uma boa mandar as forragens nele. Também temos alguns packs para abrir e não conseguimos porque tá vindo muito duplicada e infelizmente é meio duro você ter duplicadas e não ter onde mandar, ficar dando quick sell sem ter muitas recuperações depois e ficar queimando forragem DME nada a ver, paia também. Então bora lá, partiu objetivos. Vamos ver o que, que vem de legal aqui pra gente. No FC Pro, nada no ao vivo. Copa Cracks, especialista em jogo diário. Esse daqui fica renovando todo dia. No Temporada, nada de nada. No Marcos, nada de nada também. Partiu o desafio de montagem de elenco. Bora lá. Vamos ver aqui em Atleta se tem alguma coisa maneira. Depou, Ramp, Diogo Jota. Vamos ver. Esse aqui já tava, Tevezudo, Vlahovic, nada em jogadores. Em atletas temos 80 mais, ouro diário, escolha de atleta 85 mais. Um player pick onde você consegue fazer duas vezes por dia. O que, que a Izinha tá cobrando por esse player pick? Um time 84, não precisa de ter OTW nem nada. É o preço que tava sendo cobrado anteriormente. Deixa eu favoritar aqui, vamos fazer para ver se tá bugadinho. Podemos mandar até os repetidos que a gente tirou aqui também. Temos aqui o informe, prêmio aqui, nada. No desafios, deve ter saído alguma coisa. Nos ídolos, saiu o menino Baggio. 9 DMS, Eizinha, como assim? 9 DMS o Baggio? Bora ver, 5 defintas, alta, baixa. Joga de MEI, SA. Tem um pace, é... Finalização, é. Visão de 94, boa visão. Passo curto de 93, agilidade meio prejudicada. Eu acho que não mudou muita coisa da outra carta dele, não. Acredito que o que vem de mais impactante é os dois playstyles. De resto, eu não sei. Não me recordo muito bem como que era o Baggio, mas em termos gerais, tá bem parecido. Aqui em estilos de jogo, ele tem o chute colocado, cavadinha, passe guiado como Playstyle Plus, passe direto, técnica e também o veloz. Eu acho que esses 9 DMS é muito pelo fato do técnica como Playstyle Plus. Ele parece bom, mas assim, 9 DMS... O cara tem que ser muito gênio. 8-8, 8-7, 8-6, 8-4, 9 não. Recapitulando, 6 DMS. Porque tem esses 3 aqui que é bem tranquilo de fazer, bem de boazinha. Mas, ainda assim, o cara tem que ser gênio pra ter esse preço aqui. Vamos ver, eu vou fazer ele pra vocês, tá? Vou fazer o de empréstimo e a gente joga umas partidinhas. Talvez amanhã saia esse review pra vocês. Maravilha? Top. Então, Baggiozão da massa chegou. Mais alguma coisa acho difícil? Deixa eu ver. Não, não chegou. Vamos dar uma olhada aqui agora nas evoluções, ver se tem alguma coisa legal. Também tinha vazado uma que até entrava, o Diogo Jota. Eu tinha visto muita gente reclamando porque ele veio pro OTM e do nada e aí manda um trem que poderia deixar a carta melhor que a OTM. Aí quem fez a OTM e vaza a evolução é paia. Vamos ver aqui. MCs da academia, treino, ataque sem freio. Lá vem a invertida, melhore um atacante com habilidades e instintos aprimorados para passar tranquilamente pela zaga, com novos estilos de jogo, incluindo veloz e domínio. A marcação vai, 3 pontinhos. Temos aqui o Dembélé, parece legal. O geral é 85, ritmo 87, condução 87. Defesa máximo 70, não pode ter Playstyle Plus e as Playstyles normais é no máximo 8 e não pode ter evolução em andamento. Ok, vamos ver aqui quem que a gente tem de
Legal, temos umas boas opções. Temos a Dali, que ganha o tic-taca, peraí. Ganha o tic-taca, família, top. Ritmo mais 4, condução mais 4, posicionamento mais 13. Tic-taca, domínio com o Playstyle Plus. Ué, nossa, é bem pouquinho pra fazer. 4 partidas e não precisa nem jogar o Rivals ou Champs, pode ser tudo no squad. Então são 8 partidas aqui pra você fazer. Maneiro, hein? Vamos olhar aqui as nossas opções melhor. Gnabry, ganha perna ruim alguma coisa? Não, não, não ganha não, tô viajando. Caramba, Lukaku, o que eu tô vendo Lukaku, família? Pra que eu tô vendo Lukaku, rapaz? Vamos ver aqui a Gabi Nunes. Deixa eu ver. Nossa, Gabizinha, tu fica uma deusa, hein? Nossa, cartinha monstra demais. Olha o tanto de playstyle que ela fica, 9. 90 de físico, hein? Fala dela, 98 de... É, uma pena é só ter o fôlego baixo. Aí é duro, fôlego baixo é duro. Caraca, ficou legal a carta dela, hein? Deixa eu ver, temos a Atenea aqui. Almada. 85 de overall nessa daqui. É melhor botar na Ivo de graça dele mesmo. De opção legal que a gente tem é só a Gabi Nunes. A Dali, ela fica com pace mais ou menos. Não, 72 de frieza não dá. A nossa melhor opção é a Gabi Nunes mesmo. Daqui a pouco a gente dá uma olhada no Futbin, as melhores opções. Eu acho que dá pra encaixar uma galera legal aqui. Será que dá pra colocar o Diogo Jota mesmo? Essas duas Playstyle Plus são boas. Combinação legal, botando ali o tic-taca. Se tiver um passe razoável, cara, talvez seja uma boa a gente tentar fazer essa evolução e trazer um review pra vocês de algum jogador aí. Vamos ver aqui os jogadores que a gente tem repetido pra mandar no Player Pick. Paredes e Neuer. Vou mandar os dois. Vou mandar os dois, sem problema. Pra gente se livrar desses jogadores aqui, tá ótimo. Primeiro Player Pick 85 mais feito. Vamos ver quem vem. Partiu. Será que vem alguma coisa boa? Algum jogador do evento? Demorando, hein? Bora lá, Yeizinha. Não esconde não, que é nesse Player Pick aqui que a gente vai mitar. É. Mandamos a Irene Paredes, mais um monte de 84 para receber um 87. Tamo no lucro, eu acho que tamo no lucro. Tamo bem. Qualquer conta diferente disso daí tá errado. Mais um Player Pick 85 mais aqui, agora mandando o Neuer Zudo. É. Então tá bom. Ótimo, maravilha. Coisa linda, compensou demais. Mandei um 87, um monte de 84 e veio um 87. Mandei um 88 e um monte de outras coisinhas mais. E veio um 87 também, ou foi 86? 87, mid, é isso. NT, mas pelo menos agora a gente consegue abrir os nossos packs aqui. Mas não vou abrir agora não, eu entrei aqui pra ver a loja. Vamos dar uma olhada aqui na loja rapidão. Daqui a pouco a gente vai dar uma olhada nas evoluções lá no Futbin. Ver se tem alguma coisa aqui, promocionais pra você. Não, não é aqui não, aqui ó. Pacotes pra você. Não tem um pacote legal não, só tem esses aqui mais boladão. Eu queria o de 30, de 10 coins. Aqui não tem nada, hein. Pra usuário de FIFA Points não tem nada. Partiu Futbin, vamos dar uma olhada nas evos. Começando aqui então por Diogo Jota. Selecionei só algumas opções aqui, viu? Tem várias que são legais, mas eu peguei as que eu julgo serem mais interessantes. O Jota, ele não tem muito pique, porém, tendo o Rapid, pode ajudar ele a ficar um pouco mais rápido. Tem uma agilidade boa, a compostura dele é meio F, mas jogando de ponta pode ser interessante e você pode utilizar outras qualidades que ele tem. Ó, o posicionamento de ataque dele é 99, playstyles as duas que ele ganha, vai ter o tic-tac aqui, o power shot, ele fica interessante, viu? Cartinha dele fica bem, bem legal, você que tem 85 dele aí e não tiver nenhuma outra opção, eu acredito que vale a pena. Talvez seja melhor até que a própria carta. Tá bugado isso aqui? Mais 13 de power shot? Tá bugado? Deixa eu atualizar. Ah, tá bugado, olha lá, ó.
É só mais 6 de Power Shot. Essa catapota EM dele tem atributos melhores, porém não tem duas Playstyle Plus e também não tem esse arsenal brabulento aqui de Playstyles para você utilizar e custa mais barato, apenas 100k. Mas, em contrapartida, a outra carta dele você usa forragem, você pode fazer de graça. Essa daqui não, você vai ter que desembolsar ou coins ou FIFA points. Outra cartinha que eu achei legal foi essa daqui do Mertens. Ele tem uma frieza muito top, uma coisa que ele tinha de problema em cartas em FIFAs passados era frieza. Ele sempre teve uma carta cheia de qualidade, chutava bem, corria bem, passava bem e ele era bem completinho. Porém, por não ter uma frieza alta, chegava na cara do gol e não conseguia meter gol muitas vezes. E nesse eSports FC, além dele ter ganhado as playstyles, que deixa a carta dele ainda melhor, ele tem a compostura alta, tem a frieza alta. Uma pena que ele foi lá pro Galatasaray. Se ele continuasse na Itália, seria mais fácil o link dele. Mas ele ficou com uma cartinha bem interessante, bem legal mesmo. Seria um bom segundo atacante ali. Na ponta eu já não sei muito por causa da frieza dele. Mas ainda assim é uma cartinha legal, eu achei maneira. Temos aqui o Dembélé, que tava como exemplo lá pra gente ver, só que não dá pra gente ver a carta porque eu não tenho ela. Tu tem esse Dembélé ainda? Você que me escuta nesse exato momento, você tem um Dembélé? Eu mandei ele em DME, eu acho que das primeiras oportunidades que eu tive. Ele tem 94 de compostura, olha, jump 99, cabeceio de 96, 95 de finalização, 95 de power shot. Uma excelente carta, hein? Vai ganhar o tic-tac, por mais que ele não tenha um passe tão bom, ele ganhando o tic-tac ali vai deixar a carta legal. Interessante, hein? Por mais que ele tenha 82 de agilidade, a Playstyle Plus aqui de domínio deixa a carta legal. Tá jogável, viu? Eu, se eu tivesse esse Dembélé, eu faria. Se eu tivesse, eu faria. Achei interessante essa carta, que é uma das melhores, sem dúvidas. Clint Dempsey. Uma cartinha interessante também. Ninguém dá nada por ele, você não vê ninguém utilizando este homem. Mas com essa evolução aqui, a cartinha ficou diferente. O passe dele é bem razoável, finalização top, com posicionamento de ataque de 99. O pace dele é muito bom. E olha o tanto de playstyles aqui que ele tem. Cartinha interessantíssima e link o Messi. Se eu tivesse ele também, eu ficaria balançado ali. Quanto que tá custando essa carta dele atualmente? 11k? Talvez aumente devido à evolução. Se for comprar agora, não sei se vai achar não. Mas seria uma oportunidade legal aí para você evoluir. Caso você tenha um Messi, enfim. Legal, hein? Fica bem bacana a cartinha dele. Não fica ruim, não. Tá bacana, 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 ó. Você é louco, diferenciado pra jogar de terceiro homem de meio campo, jogar na ponta. Talvez até um segundo atacante ele jogue, viu? Se ele for 5 de perna ruim, dá pra jogar de atacante essa carta aqui. E é isso, família. Hype de hoje coberto pra vocês. Objetivos, chegou o Player Pick 85+, o Baggio que a rapaziada tinha vazado e olha... Tem alguns inscritos aí que vão ficar felizes com esse Baggio devido ao fato de ter times temáticos, gostar de jogadores diferentes. O problema é que ele veio com preço de gênio, não é mesmo? Deixa aqui nos comentários o que, que você achou. Não é nem questão assim de achar ruim, porque eu sei que divertimento é algo que não tem preço. Se tem uma carta lá que vale 2 milhões e tu tem um certo sentimento com o cara, por que não fazer... Pra você se divertir, pra você curtir a carta. A gente já passa tanto problema com o jogo. E se a gente ficar se restringindo e ficar mexendo só com carta meta, o jogo fica mais chato ainda. Então se você gosta, por algum motivo, meta dança. Mas eu achei com preço de gênio. Na minha opinião, ele passa longe de bagre. Porém, gênio ele não é pra ter aquele preço lá. Ah, Vitão, tá barato sim, cara. É só um elenco 88, tu já fez carta pior. Concordo com você, com toda certeza. E é por isso que eu vou fazer o review dele. Vou fazer o empréstimo aqui. Ainda hoje vou fazer umas partidas e eu acho que amanhã eu trago esse review pra vocês. Não sei se eu consigo trazer hoje mesmo. Mas amanhã é bem provável que ele esteja de manhã aí no seu YouTube, na sua telinha, tá? Deixa aqui nos comentários o que você acha do conteúdo de hoje. Tá maneiro? Tá legal? Você tá gostando do evento Future Stars? Deixa o like aqui embaixo também pra dar aquela força, aquela moral. Toda vez que você deixa o like, o YouTube divulga o nosso vídeo na plataforma. Pra mais pessoas conhecerem o nosso canal e assim a gente crescer. Se inscreve se tu é novo pra não perder nenhuma notificação de vídeo novo. São 2 vídeos todos os dias aqui no canal pra você curtir. Tática personalizada, pack open, play review. Dentre muitos outros conteúdos sobre eSports FC. E é isso. Tamo juntinho demais. Muito obrigado mais uma vez pela tua audiência, pela tua paciência. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. E eu fui!